Poeira. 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 Maio. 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 Lista. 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 Barulhento. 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 Dormir. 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 Arrumado. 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 Passatempo. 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 Comemoro. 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 Culpa. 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 Sujeito. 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 Poeira. Poeira. Maio. Maio. Lista. Lista. Barulhento. Barulhento. Dormir. Dormir. Arrumado. Arrumado. Passatempo. Passatempo. Comemoro. Comemoro. Culpa. Culpa. Sujeito. Sujeito. Solitário. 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 Difícil. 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 Filme. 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 Classe. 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 Classe.
praia. De praia. De praia. De praia. Compreendo. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Também. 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 Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Solitário. Solitário. Difícil. Difícil. Filme. Filme. Classe. Classe. De praia. De praia. Compreendo. Compreendo. Em dobro. Em dobro. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Também. Também. Dor de estômago. Dor de estômago. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Respeito. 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 Atrás. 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 Receoso. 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 Mais distante. Mais distante. Mais distante. Mais distante. Chato. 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 Causa. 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 Batata. Batata. Batata.
Batata. Trazer. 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 Bolha. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Respeito. Respeito. Atrás. Atrás. Receoso. Receoso. Mais distante. Mais distante. Chato. Chato. Causa. Causa. Batata. Batata. Trazer. Trazer. Bolha. Bolha. Acidente. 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 Permitir. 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 Rapidamente. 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 Uma vez. Uma vez. Uma vez. Uma vez. Mente. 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 Capaz. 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 Azidar. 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 Outro. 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 Cópia de. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Empurrar. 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 Acidente. Acidente. Permitir. Permitir. Rapidamente. Rapidamente.
Uma vez. Uma vez. Mente. Mente. Capaz. Capaz. Azidar. Azidar. Outro. Outro. Cópia de. Cópia de. Empurrar. Empurrar. Mau. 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 Sobre. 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 País. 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 Juntos. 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 IC. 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 Rude. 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 Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Conforme. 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 Par. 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 Mau. Mau. Sobre. Sobre. País. País. Juntos. Juntos. IC. IC. Rude. Rude. Por favor. Por favor. Armário de roupa. Armário de roupa. Conforme. Conforme. Par. Par. Muito.
Muito. Muito. Muito. História. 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 Rocha. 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 Coragem. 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 Bravo. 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 Maravilha. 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 Gosto. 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 Gritar. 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 Oceano. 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 Trancar. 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 Muito. Muito. História. História. Rocha. Rocha. Coragem. Coragem. Bravo. Bravo. Maravilha. Maravilha. Gosto. Gosto. Gritar. Gritar. Oceano. Oceano. Trancar. Trancar. Tesouro. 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 Rápido. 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 Dividir. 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 Estes. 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 Estes.
Sempre. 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 Colheita. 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 Beisebol. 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 Salgado. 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 Introduzir. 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 Famoso. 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 Tesouro. Tesouro. Rápido. Rápido. Dividir. Dividir. Estes. Estes. Sempre. Sempre. Colheita. Colheita. Beisebol. Beisebol. Salgado. Salgado. Introduzir. Introduzir. Famoso. Famoso. Senhor. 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 Criou. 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 Vai. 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 Diariamente. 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 Movimento. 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 Exposição. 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 Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Acordado. Acordado. Acordado.
Acordado. Encontrar. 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 Esperar. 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 Senhor. Senhor. Criou. Criou. Vai. Vai. Diariamente. Diariamente. Movimento. Movimento. Exposição. Exposição. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Acordado. Acordado. Encontrar. Encontrar. Esperar. Esperar. Tiro. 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 Academia. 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 Presente. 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 Perdoar. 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 Sétimo. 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 Graduado. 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 Remédio. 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 Vida. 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 Deve. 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 Dentro. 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 Tiro. Tiro. Academia. Academia. Presente. Presente.
Perdoar. Perdoar. Sétimo. Sétimo. Graduado. Graduado. Remédio. Remédio. Vida. Vida. Deve. Deve. Dentro. Dentro. Vela. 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 Dor. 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 Entre. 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 Junte-se. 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 Corrigir, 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 consertar, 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 consertar. Solo, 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 casal, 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 casal. Ciência, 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 vários, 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 vários. Vela. Vela. Dor. Dor. Entre. Entre. Junte-se. Junte-se. Corrigir, corrigir, consertar, consertar, solo, solo, casal, casal. Ciência, ciência, vários, vários, maneira,
maneira, maneira, maneira, febre, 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 febre. Rico, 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 rico. Lidar com, lidar com, lidar com, lidar com. Dinheiro, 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 falha, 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 falha. Próprio, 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 balanço, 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 balanço. Cresceres, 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 perigoso, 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 perigoso. Maneira, maneira, febre, febre, rico, rico, lidar com. Dinheiro, dinheiro, falha, falha, próprio, próprio, balanço, balanço. Cresceres, cresceres, perigoso, perigoso, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa. Gatinho, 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 estilista, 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 estilista. Confortável, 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 confortável,
ao lado, ao lado, ao lado, ao lado, golpe, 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 frase, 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 máquina, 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 machucar, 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 além disso, além disso, além disso, além disso, qualquer coisa, qualquer coisa, gatinho, gatinho, estilista, estilista, confortável, confortável, ao lado, ao lado, golpe, golpe, frase, frase, máquina, máquina, machucar, machucar, além disso, vizinho, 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 nós, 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 útil, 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 assustado, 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 lançar, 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 campo, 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 público, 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 pressa, pressa, pressa,
Pressa. Recusar. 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 Diferença. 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 Vizinho. Vizinho. Nós. Nós. Útil. Útil. Assustado. Assustado. Lançar. Lançar. Campo. Campo. Público. Público. Pressa. Pressa. Recusar. Recusar. Diferença. Diferença. Ignorar. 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 Lobo. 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 Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Partida. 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 Amendoim. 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 Barato. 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 Limite. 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 Somente. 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 Ladrão. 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 Abraço. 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 Ignorar. Ignorar. Lobo. Lobo. Aviso prévio. Aviso prévio.
partida, partida, amendoim, amendoim, barato, barato, limite, limite, somente, somente, ladrão, ladrão, abraço, abraço, ganho, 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 pensar, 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 durante, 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 mover, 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 ambos, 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 areia, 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 descasca, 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 gastar, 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 aldeia, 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 saco, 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 ganho, ganho, pensar, pensar, durante, durante, mover, mover, ambos, ambos, areia, areia, descasca, descasca, gastar, gastar, aldeia, aldeia, saco, saco, de qualquer forma,
De qualquer forma. De qualquer forma. De qualquer forma. Cidade. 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 Escolher. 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 Em breve. Em breve. Em breve. Em breve. Preguiçoso. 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 Passar. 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 Banho. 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 Dicionário. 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 Mesa. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. De qualquer forma. De qualquer forma. Cidade. Cidade. Escolher. Escolher. Em breve. Em breve. Preguiçoso. Preguiçoso. Passar. Passar. Banho. Banho. Dicionário. Dicionário. Mesa. Mesa. Algum lugar. Algum lugar. Paz. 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 Tosse. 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 Aceita. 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 Compartilhar. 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 Compartilhar.
Favorito. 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 Fornecem. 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 Honesto. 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 Mercado. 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 Espaço. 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 Morto. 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 Paz. Paz. Tosse. Tosse. Aceita. Aceita. Compartilhar. Compartilhar. Favorito. Favorito. Fornecem. Fornecem. Honesto. Honesto. Mercado. Mercado. Espaço. Espaço. Morto. Morto. Troca. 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 Prática. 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 Importante. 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 Primeiro. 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 Contar. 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 Placa. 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 Greve. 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 Pedir desculpas. Pedir desculpas. Pedir desculpas.
Pedir desculpas. Contra. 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 Sexto. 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 Troca. Troca. Prática. Prática. Importante. Importante. Primeiro. Primeiro. Contar. Contar. Placa. Placa. Greve. Greve. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Contra. Contra. Sexto. Sexto. Engenheiro. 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 Ou. Pertencer. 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 Servir. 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 Grande. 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 Gravata. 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 Silencioso. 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 Tor. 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 Valioso. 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 Oitavo. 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 Engenheiro. Engenheiro. Ou. Pertencer. Pertencer.
Servir. Servir. Grande. Grande. Gravata. Gravata. Silencioso. Silencioso. Tor. Tor. Valioso. Valioso. Oitavo. Oitavo. Apesar. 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 Poema. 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 Apreciar. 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 Lenço. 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 Lavanderia. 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 Acreditam. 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 Inteligente. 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 Amargo. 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 Trabalho. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Apesar. Apesar. Poema. Poema. Apreciar. Apreciar. Lenço. Lenço. Lavanderia. Lavanderia. Acreditam. Acreditam. Inteligente. Inteligente. Amargo. Amargo. Trabalho. Trabalho. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Grau.
Grau. Grau. Grau. Sangue. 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 Croa. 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 Quer. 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 Cozinha. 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 Quadra. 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 Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Tornar-se. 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 O suficiente. O suficiente. O suficiente. O suficiente. Cenário. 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 Grau. Grau. Sangue. Sangue. Croa. Croa. Quer. Quer. Cozinha. Cozinha. Quadra. Quadra. Por quê? Por quê? Tornar-se. Tornar-se. O suficiente. O suficiente. Cenário. Cenário. Doce. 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 Sombrio. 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 Ensinar. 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 Peça. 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 Peça.
Envergonhado. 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 Expressar. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Moderno. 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 Lagoa. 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 Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Doce. Doce. Sombrio. Sombrio. Ensinar. Ensinar. Peça. Peça. Envergonhado. Envergonhado. Expressar. Expressar. Por sorte. Por sorte. Moderno. Moderno. Lagoa. Lagoa. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Ninguém. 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 Feriado. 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 Cuidado. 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 Língua. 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 Helicóptero. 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 Brilhante. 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 Interessante. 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 Pote. Pote. Pote.
Pote. Forma. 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 Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Ninguém. Ninguém. Friado. Friado. Cuidado. Cuidado. Língua. Língua. Helicóptero. Helicóptero. Brilhante. Brilhante. Interessante. Interessante. Pote. Pote. Forma. Forma. Décima primeira. Décima primeira. Discutir. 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 Medo. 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 Hábito. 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 Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Devo. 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 Unha. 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 Ouvir. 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 Linha. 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 Céu. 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 Baixo. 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 Discutir. Discutir. Medo. Medo. Hábito. Hábito.
Desde ya. Desde ya. Devo. Devo. Unha. Unha. Ouvir. Ouvir. Linha. Linha. Céu. Céu. Baixo. Baixo. Calma. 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 Lágrima. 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 Retorna. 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 Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Isto. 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 Chinês. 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 Grosseiro. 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 Garagem. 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 Ilha. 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 Tonto. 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 Calma. Calma. Lágrima. Lágrima. Retorna. Retorna. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Isto. Isto. Chinês. Chinês. Grosseiro. Grosseiro. Garagem. Garagem. Ilha. Ilha. Tonto. Tonto. Encontro.
Encontro. Encontro. Encontro. Objetivo. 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 Dedo. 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 Quadrinho. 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 Empresa. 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 Março. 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 Entrada. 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 Segundo. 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 Cada. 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 Nunca. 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 Encontro. Encontro. Objetivo. Objetivo. Dedo. Dedo. Quadrinho. Quadrinho. Empresa. Empresa. Março. Março. Entrada. Entrada. Segundo. Segundo. Cada. Cada. Nunca. Nunca. Segue. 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 Significar. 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 Perdão. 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 Cronograma. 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 Cronograma.
Restaurar. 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 Ainda. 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 Legal. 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 Construir. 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 Círculo. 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 Museu. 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 Segue. Segue. Significar. Significar. Perdão. Perdão. Cronograma. Cronograma. Restaurar. Restaurar. Ainda. Ainda. Legal. Legal. Construir. Construir. Círculo. Círculo. Museu. Museu. Caminhada. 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 Osso. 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 Comparecer. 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 Palácio. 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 Louco. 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 Teatro. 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 Menção. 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 Precisar. Precisar. Precisar.
Precisar. Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Pular. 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 Caminhava. Caminhava. Osso. Osso. Comparecer. Comparecer. Palácio. Palácio. Louco. Louco. Teatro. Teatro. Menção. Menção. Precisar. Precisar. Por aí. Por aí. Pular. Pular. Capitão. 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 Estranho. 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 Explicar. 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 Claramente. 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 Metade. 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 Problema. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Geleia. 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 Qualquer. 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 Conhecer. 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 Capitão. Capitão. Estranho. Estranho. Explicar. Explicar.
Claramente. Claramente. Metade. Metade. Problema. Problema. Duas vezes. Duas vezes. Geleia. Geleia. Qualquer. Qualquer. Conhecer. Conhecer. Rastejar. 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 Puxar. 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 Manter. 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 Tal. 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 Cultar. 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 Onze. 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 Mercearia. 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 Oposto. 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 Óleo. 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 Guia. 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 Rastejar. Rastejar. Puxar. Puxar. Manter. Manter. Tal. Tal. Cultar. Cultar. Onze. Onze. Mercearia. Mercearia. Oposto. Oposto. Óleo. Óleo. Guia. Guia. Erro.
Erro. Erro. Erro. Estação. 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 Bastante. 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 Esqueço. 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 De várias. De várias. De várias. De várias. Ordem. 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 Boa. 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 Parede. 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 Já. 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 Emprestar. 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 Erro. Erro. Estação. Estação. Bastante. Bastante. Esqueço. Esqueço. De várias. De várias. Ordem. Ordem. Boa. Boa. Parede. Parede. Já. Já. Emprestar. Emprestar. Guarda-chuva. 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 Pessoa. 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 Xadrez. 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 Chão. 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 Chão.
estante, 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 reparar, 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 desenhar, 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 levantar, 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 selva, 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 contagem, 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 guarda-chuva, guarda-chuva, pessoa, pessoa, xadrez, xadrez, chão, chão, estante, estante, reparar, reparar, desenhar, desenhar, levantar, levantar, selva, selva, contagem, contagem, espalhar, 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 delicioso, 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 castelo, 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 pesado, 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 banheiro, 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 aluno, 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 só, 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 grama, grama, grama,
Grama. Corrida. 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 Viagem. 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 Espalhar. Espalhar. Delicioso. Delicioso. Castelo. Castelo. Pesado. Pesado. Banheiro. Banheiro. Aluno. Aluno. Só. Só. Grama. Grama. Corrida. Corrida. Viagem. Viagem. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Deitar. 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 Mordida. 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 Passado. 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 Suave. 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 Alto. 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 Estrangeiro. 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 Chateado. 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 Melhor. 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 Dar. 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 Lado fora. Lado fora. Deitar. Deitar. Mordida. Mordida.
Passado. Passado. Suave. Suave. Alto. Alto. Estrangeiro. Estrangeiro. Chateado. Chateado. Melhor. Melhor. Dar. Dar. Ambulância. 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 Reclamar. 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 Aventura. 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 Computador. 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 Entrar. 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 Ler. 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 Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Geral. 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 Leva. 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 Faculdade. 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 Ambulância. Ambulância. Reclamar. Reclamar. Aventura. Aventura. Computador. Computador. Entrar. Entrar. Ler. Ler. Alguma coisa. Alguma coisa. Geral. Geral. Leva. Leva. Faculdade. Faculdade. Tímido.
Tímido. Tímido. Tímido. Piloto. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Pegue. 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 Sentar. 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 Cola. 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 Poderia. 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 Confundir. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Caverna. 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 Tímido. Tímido. Piloto. Piloto. A medida. A medida. Pegue. Pegue. Sentar. Sentar. Cola. Cola. Poderia. Poderia. Confundir. Confundir. Desenho animado. Desenho animado. Caverna. Caverna. Milagre. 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 Frequentemente. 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 Casar. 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 Ocultar. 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 Ocultar.
escalar, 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 degrau, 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 degrau. Preferir, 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 preferir. Discurso, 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 discurso. Favor, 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 favor. Sem, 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 sem. Milagre, milagre, frequentemente, frequentemente, casar, casar, ocultar, ocultar. Escalar, escalar, degrau, degrau, preferir, preferir, discurso, discurso. Favor, favor, sem, sem, porquê, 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 porquê. Visão, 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 anjo, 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 anjo. Certo, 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 desejo, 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 desejo. Ódio, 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 ódio. A maioria, a maioria, a maioria, a maioria. Assim, assim, assim,
Assim. Venda. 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 Globo. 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 Por quê? Por quê? Visão. Visão. Anjo. Anjo. Certo. Certo. Desejo. Desejo. Ódio. Ódio. A maioria. A maioria. Assim. Assim. Venda. Venda. Globo. Globo. Parece. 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 Lago. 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 Diferente. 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 Senhorita. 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 Maio. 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 Prêmio. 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 Costa. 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 Preencher. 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 Martelo. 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 Nava. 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 Parece. Parece. Lago. Lago. Diferente. Diferente.
Senhorita. Senhorita. Maio. Maio. Prêmio. Prêmio. Costa. Costa. Preencher. Preencher. Martelo. Martelo. Nava. Nava. Que? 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 Perfeito. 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 Qual? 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 Pente. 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 Contundente. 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 Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Amigáveis. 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 Tamanho. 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 Continuar. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Que? Que? Perfeito. Perfeito. Qual? Qual? Pente. Pente. Contundente. Contundente. Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Amigáveis. Amigáveis. Tamanho. Tamanho. Continuar. Continuar. Muito pequeno. Muito pequeno. Escapar.
escapar, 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 exceto, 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 exceto. Salve, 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 quarto, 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 quarto. Varrer, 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 século, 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 século. Diligente, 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 tradicional, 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 tradicional. Acima, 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 acima. Espero, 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 espero. Escapar, escapar, exceto, exceto, salve, salve, quarto, quarto. Varrer, varrer, século, século, diligente, diligente, tradicional, tradicional. Acima, acima, espero, espero, excitar, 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 excitar. Cansado, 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 cansado. Pausa, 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 pausa. Através, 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 através,
basquetebol, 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 criança, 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 criança. Rachar, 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 nervoso, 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 nervoso. Até, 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 vestem, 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 vestem. Excitar, excitar, cansado, cansado, pausa, pausa, através, através. Basquetebol, basquetebol, criança, criança, rachar, rachar, nervoso, nervoso. Até, até, vestem, vestem, confiar em, confiar em, confiar em, confiar em. Pacote, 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 deixei, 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 deixei. Trimestre, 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 do quê, do quê, do quê, do quê. Aranha, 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 momento, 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 momento. Privado, privado, privado,
privado, parabéns, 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 terrível, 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 terrível. Confiar em, confiar em, pacote, pacote, deixei, deixei, trimestre, trimestre. Do quê? Do quê? Aranha. Aranha. Momento. Momento. Privado. Privado. Parabéns. Parabéns. Terrível. Terrível. Frustrar. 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 Conter, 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 cedo, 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 cedo. Universidade, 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 jornal, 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 jornal. Estúpido, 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 brilho, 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 brilho. Querida, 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 registro, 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 registro. Ensolarado, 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 frustrar, frustrar, conter, conter. Cedo, cedo,
Universidade. Universidade. Jornal. Jornal. Estúpido. Estúpido. Brilho. Brilho. Querida. Querida. Registro. Registro. Ensolarado. Ensolarado.